Oi, gente, o vídeo hoje é para mostrar aqui esse novo aparelho da Samsung M10, tá? O modelo M10 acabou de chegar, veio assim sem proteção nenhuma, né? Já um ponto negativo aí da loja, mas enfim. Aqui, olha a caixinha dele. As caixinhas da Samsung, elas estão bem parecidas ultimamente, na verdade, né? Tá lacrada, ó. Então, vou abrir aqui agora junto com vocês. Eu não tinha aberto ainda. Minha ajudante tá aqui. Minha filha. Pronto, gente. Já abri aqui a embalagem, tá? Vou puxar o aparelho aqui agora. Pronto. Aqui. É um aparelho bonito. A diferença dele pro J6 Plus é só esse corte que tem aqui e a câmera aqui na frente. Enfim. Aí aqui vem uma caixinha, eu acho que não sei o que tem aqui dentro, acho que é o manual que tá aqui dentro. Vamos ver aqui. É, aqui dentro tá o manual, aquele manual guia rápido que ser humano nenhum hoje em dia usa mais. Eu pelo menos guardo, nem olho. Aí aqui o aparelho, esse daqui é azul, tá, gente? Olha que lindo. Vou mostrar ele depois. Na caixa veio o carregador normal, que todo mundo já conhece, que é o cabo USB que veio. O fone de ouvido é o padrão da Samsung, normal, mas também é muito bom. Aqui tem a fonte, que é aquela fonte pequena, né? Deixa eu ver. É a fonte pequena. E a chave aqui embaixo para... A chave aqui embaixo para poder abrir e colocar o chip, cartão, etc. Agora vamos ver aqui o aparelho, gente. Ele tá aqui com essa proteção atrás, ó. Vou tirar agora para mostrar para vocês. A minha ajudante aqui também vai me ajudar, né? Deixa eu tirar aqui. Pronto, gente, ó. Tirei, tá? Proteção. Tem mais uma proteção aqui na lateral que eu já tirei. Aqui do outro lado também. Ele é um aparelho muito bonito, gente. Até me arrependi agora de ter comprado o J6 Plus, porque ele é bem bonito e muito leve. Fininho, olha. Muito fino. Achei lindinho. Ó. Agora eu vou ligar aqui o aparelho. Esse M10, ele não tem a digital, né, atrás, tá? Ele não possui. Então aqui eu tô ligando o aparelho, vou falar as características dele aqui bem rápido. Processador octa-core, muito bom. A tela TFT, tela infinita de HD 6.2, é dois pontinhos mais do que o J6 Plus. Câmera dupla traseira de 13 megapixels mais 5 megapixels, que dá aí um total de 18. Câmera frontal de 5 megapixels, memória interna de 32 GB e 3 GB de RAM. Display infinito, câmera dupla, design ergonômico. Ligou? E é isso, gente. Tá iniciando aqui. Quando eu tiver uma referência, eu vou fazer aqui um comparativo dele com o J6 Plus pra vocês. Pode ter razão. Eu vou trocar assim. Coloquei uma capa vermelha, mas com flash tá parecendo laranja. Coloquei a película que não é dele, só provisória. Então agora vamos aqui fazer aqui as configurações. Vamos ver a velocidade dele. Já vem aqui com os aplicativos instalados. Eu não fiz nada no aparelho, tá? Tá aqui, ó, padrão. Internet, não tem nada baixado nele ainda.